Oi, gente! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Meu nome é Matheus. E eu sou o Otávio. E hoje a gente vai trazer um pouco pra vocês, um pouco mais sobre como é onde a gente mora, como que a gente se sente, que acho que vocês têm um pouco de dúvida ainda sobre algumas coisinhas. Sim, principalmente acho que no último vídeo que a gente postou falando sobre morar aqui na favela, o pessoal mandou algumas dúvidas também no nosso Instagram e a gente vai responder algumas. Então, se você é um inscrito novo, se você não acompanha, a gente já mora aqui na favela, tem um bom tempo, vai fazer uns 3 anos e meio, né? uns 3 anos mais ou menos. E aí tem muitas questões que alguns de vocês sempre perguntam pra gente e a gente nunca parou pra responder, né? Hoje nós vamos responder algumas das perguntas que vocês mandaram. Antes da gente começar o vídeo, já vamos deixando o like e se inscrevendo aqui embaixo. Salve o vídeo, compartilhe o vídeo. Também as nossas redes sociais vão estar aí na descrição pra vocês acompanharem a gente. É só clicar no link que vocês vão pra todas as nossas redes que nós temos, tá bom? Então sem enrolar muito, a gente já separou as perguntas e vamos começar o vídeo. Vamos lá. A primeira pergunta é, como é morar na favela? Ai, gente, é uma coisa bem tropical, uma coisa bem diferente. Abaixa quietinho, bem diferente. Gente, olha, eu, aqui onde que a gente mora, eu cresci aqui duas ruas literalmente aqui do lado. Sim. Então todas as minhas amizades sempre foram daqui. Acho que pra mim é meio que normal. Pra mim também, tipo, pelo menos onde eu morava lá, tinha uma favela já, e eu já frequentava. Tipo, eu só vim pra daqui, eu acho. Sim. E também, se a gente vir morar aqui, a gente vinha direto pros rolês aqui. Além do que, tipo, todos os nossos rolês, nossos amigos são daqui, então a gente já tava meio que acostumado a frequentar aqui. Uhum. Inclusive, a casa que a gente mora foi uma amiga nossa que falou, ó, tá baratinho, vão lá. Eu falei, sério? Eu falei, inclusive, vamos lá, a gente tô indo. E é isso, gente, não tem muito segredo. Então, como é morar na favela? Tipo, é a nossa casa. Acho que é pra ele, a única coisa mais difícil no começo foi aprender a andar pelos becos, porque sim, é meio difícil. Eu já tinha decorado que eu vivia no baile daqui, mas ele foi difícil. Mas depois, hoje já é normal pra mim, tipo, mas antigamente eu ficava tipo, que lugar é esse? Tipo, onde eu tô? Será que... Eu acho que minha cachorra decorou mais rápido do que ele. Verdade, que a Tena já até tinha que saber quais eram os becos que tinha melhor pra chegar aqui em casa. Porque dá pra você vir rápido, também tem uns becos que você vai cortando o caminho. Só que a gente era muito perdido. Ainda mais de noite, quando a gente vinha pro baile, eu só saía daqui de dentro com o Matheus. Porque se me deixasse aqui dentro, eu ia ficar perdido a minha vida todinha. Ai. Porque eu não sabia, tipo, eu ficava muito perdido real, né? E era até engraçado, chegava assim, engraçado. É engraçadinho, tá, gente? Uma outra dúvida que vocês têm bastante, se a gente já sofreu preconceito aqui na favela. Eu acho que assim, preconceito não é só na favela, tem fora também. Só que aqui nunca, olha, já sofri mais preconceito fora do que dentro da favela. Sim, a gente nunca teve nenhum, tipo assim, já teve casos assim, antes da gente começar com, na verdade, quando a gente começou com o YouTube e tudo mais, de algumas crianças, assim, tudo mais. Agora, de realmente virem, tipo, de preconceito, assim, não. E hoje em dia as crianças até, tipo, é engraçado, quando a gente sai na rua, ninguém consegue decorar quem é Matheus e quem é Otávio, né? E aí, a gente tá passando sozinho, oi Matheus e Otávio, tá só eu. Tipo, tá só a pessoa, tá só eu, tá só o Matheus. Eles nunca falam oi Matheus ou Otávio, é sempre oi Matheus e Otávio, né? Teve uma vez também, que não foi, tipo, preconceito, foi uma tentativa de preconceito, foi de uma criança, que acho que geralmente não tem a cabeça meio estruturada. E foi até que engraçado, a gente rachou muito o bico. Foi assim, tava passando, acho que era ele, mas dois amiguinhos dele. Ô tio, ele achou você bonito. Eu falei, ah, obrigado. Aí daqui a pouco eu só escuto, será que ele achou mesmo que eu achei ele bonito? Ele vai dar em cima de mim. Mas tipo assim, não foi que as crianças viram a gente no YouTube, o primeiro caso que aconteceu. Porque acho que a gente tava indo pra uma festa e a gente tava, tipo, com roupa toda neon, assim, e tal. A gente anda igual, então o pessoal já olha, sabe? Aí as crianças estavam mexendo, mas, tipo, agora de a gente realmente sofrer preconceito, assim, não, pelo menos não que eu tenha... Não que a gente tenha presenciado também, eu acho. Se aconteceu, ninguém foi na nossa frente. A próxima pergunta é como a gente lida com assédio. No assédio, no caso, a gente ser muito bonito, né, Luca? Muito pretty hash, brincadeira. Então... Gente, tudo bom. O engraçado, gente, é que assim, tipo, depende do assédio. Tem um assédio que tem algumas crianças que começa meio que... Não sabe limites, você começa a gritar aqui no portão. É, aí foi até engraçado. Fala que não gosta, assim, engraçadinho. É legal, mas tipo assim, tipo, a gente gosta. Só que tem algumas coisas que, por ser criança, eles não sabem, tipo, um limite, sabe? Uhum. Tem um beco aqui, que tem uma senhora que mora no beco, ele sempre passa com um cachorro. Tem uma vez que ela fala assim, nossa, que cachorro bonito, e o cachorro que tá levando também, ó. Foi. E é engraçado, porque sempre quando a gente sai arrumado, a gente tem que passar por esse beco. E
E ela sempre tá na porta com as vizinhas, bebendo e com só som. Só comentando. Aí elas estão sempre conversando assim. Aí a gente entra no bico, quando vai passar, do nada o assunto acaba. Aí só dá pra ver os pescocinhos virando assim e elas cochichando. É, às vezes grita assim. É engraçado, eu gosto. Mas, tipo, é engraçado, mas não deixa de ser um tipo de assédio. Mas é, tipo, sim, não é algo que a gente se incomoda, sabe? E fora isso, acho que não, acabou. Não tem. Não tem. Gente, uma outra questão também que eu acho até engraçado é que vocês querem saber, tipo, como é ser youtuber e morar na favela. Não é nada, tipo, diferente do... né? Não é nada diferente. Tem uma vez que a mulher perguntou, você faz que tipo de vídeo? Uma senhoria, tipo, esses vídeos, tô brincando. Não, o melhor, gente, foi engraçado que geralmente quando a gente saía, acho que é fora dessa pergunta, mas eu vou falar. Aí, tipo assim, a gente saía muito, todo final de semana, tipo, sexta, sábado e domingo. Aí tem uma senhorinha que mora aqui na porta de casa. E todo dia quando a gente saía de noite, ela via a gente saindo, né? Sim. E todo bem arrumado, perfumado. O que ela perguntou aqui mesmo? Vocês trabalham na noite? Aí eu fiquei tipo assim, o que ela quis dizer que tipo, vocês trabalham na noite? Porque é uma senhorinha perguntando isso. Antigamente você falava que uma pessoa trabalhava na noite? Na noite, não de noite, tá, gente? Entendeu? Aí eu fiquei tipo assim, será que... ok. A gente falou, não, a gente é youtuber. Só tá saindo mesmo. Voltando pra pergunta, tipo, de como é ser youtuber. A maior parte do conteúdo que a gente faz dentro de casa, né? É, a única, assim, o ruim de ser youtuber aqui é como a gente disse, é favela. Então, o negócio é uma gritaria. Esse você já tá tão acostumado. Vocês já viram, já. Quando não é gritaria, aqui parece ser competição de som. Porque é cada um som vindo de um lado diferente. Né? Olha, eu vou falar, eu não reclamo não, porque tipo, eu gosto de escutar meu som. E a gente também, né, coloca o som no último volume. Eu não gostaria de morar na vila, porque você não pode nem gritar, ligar o volume que já vem a polícia. Fala, mas ok, eu gosto de morar aqui. Sim. Só que em alguns momentos, quando a gente vai gravar, é ruim, porque querendo ou não, tipo, a nossa casa, tipo... Todo barulho entra, e às vezes não dá pra gravar porque ou o áudio, ou vai ficar muito barulho. Vocês sabem, né? O pessoal fala no portão, parece estar aqui dentro. Então, a gente até levanta, você está... Tem alguém aqui? E olha que a gente mora, tipo, no segundo andar aqui em cima, né? Uhum. E o pessoal fica lá no portão, lá embaixo, fazendo resenha e tal, a gente acha que tá aqui dentro, né? Sim. Já foram pro baile de favela? Olha... A gente, se tivesse um cartãozinho, a gente batia todo final de semana, né? É agora, não tem... Ó, antigamente, a gente ia muito, muito pro baile aqui. E até pra outras quebradas também. É, aqui é onde a gente mora, tem baile, tipo... E daí é tudo de bom, porque não é aqueles baile que entra carro nem nada. Tem DJ e tudo mais, né? Sim, o bom daqui do baile daqui é que não morre. Sim. Gente, não entra polícia. Então, o couro come até de manhã, eu gosto. Onde eu morava lá na Zona Norte, também tinha baile, só que lá era, tipo, na rua mesmo. E passava carro, aí passava uma... de moto, e era rindo, porque eu tinha medo de ser atropelado, confesso. E aí eu nem consegui curtir direito. Gente. Mas é que era bem legal, e a gente batia cartão, tipo, todo final de semana, literalmente. Eu só não vou mais, porque, gente, eu acho que, tipo assim... O que... O baile meio que virou meio... É porque aqui repetitivo, não... porque não tem muita pessoa de fora pra cá. Sim, e aqui não é uma favela, tipo, muito grande. Então, tipo assim, já conhecia todas as pessoas que estavam no baile. Sim, aí, tipo, ficou mesmo rostos, aí já começou a... A gente começou a não curtir tanto, mas não que a gente deixou de gostar, né? Sim. Aí também, um negócio que eu não gosto mais de baile em geral... É porque é muito apertado, gente, muito. Eu não suporto. E tudo, e depende muito, assim, mas tem não, muita não gente apertado, que vai... Não, eu gosto de muvuca, por exemplo. Sim, só que o problema é que tem muita gente que não tá ali pra curtir, tipo, quer ficar arrumando briga e tal, e a gente não tem muita paciência. Esse é o caso. Acabou cortando o clima. E também a gente começou a frequentar outros tipos de rolê, que a gente não frequentava antes, e é por isso também a gente parou. É porque também abriu bastante rolê que não existia antes, sim, né? Já foram agredidos? Não. Não. Não, não acho que é só isso. Não. Não que eu me lembre. Tipo, aí acho que a questão de... Assim, fora de casa não. Aqui dentro de casa não, umas coisas. Fala um soco na costela, um puxinho de cabelo, um dedo de um olho. Não falei um olho de cima se foi o olho de baixo, mas fala. Mas não, gente. Não foi agredido. E também acho que também... a questão do agredido entra um pouco no preconceito, né? E, tipo, então... Nunca aconteceu. Se aconteceu, a gente não sabe. Se agrediram a gente não tava, né, sabendo. A gente não tá sabendo que soube, assim, no momento. A gente tava meio que aéreo, então... Vantagens e desvantagens de morar na favela. Olha, a principal pra mim é que pode fazer barulho. Sim. Assim, que é uma vantagem pra mim, pode fazer barulho. E
E a desvantagem, mas que o correio traz as encomendas aqui na minha porta. A gente tem que, tudo que a gente compra, a gente tem que colocar o endereço da casa da mãe dele pra gente conseguir ir lá buscar. Tudo bem que é duas ruas. É, mas mesmo assim, né, tipo, tem um rolezinho pra ir buscar. Sim. Ele falou sobre o som alto. Antes de vocês imaginarem que a gente fica com o som alto aqui de segunda a segunda, não, gente. Não, tem que ter mais consenso também, né? É mais final de semana, tipo assim, de segunda, terça, de tarde, se for arrumar a casa, a gente até coloca um somzinho. Mas o nosso som não é grande, som assim. É, mas tipo, de noite, assim, é só de final de semana. Sexta, quinta-feira aqui você já começa a ver o pessoal se animando. Sexta-feira já é som alto a noite toda até de manhã. Sábado e domingo é a tarde toda. Sim, então som, assim, é mais final de semana, então rola respeito sim, tá? Antes que vocês pensem que é uma baderna, assim, não é uma baderna. De semana mesmo é só baderna das pessoas conversando. Sim. Outra vantagem é porque aqui tem muito comércio, principalmente aqui na rua da frente. Então, tipo assim, tem dia que quebrou alguma coisa aqui em casa, tipo, já é umas 8, 9 horas da noite, tem as vendinhas dos tiozinhos ali que eles ainda vendem alguma coisa que dá pra salvar. A gente acha tudo aqui dentro da favela. Tipo, esses dias que foi o som, a gente achou fusível numa vendinha que tinha aqui do lado. Pior que é. Tem loja de construção. Tem mercado, tem restaurante. Restaurante, tem lugar que vende marmita. Marmita R$9,00 e é gostosa, sim, viu, gente? E tem doceria, tem lugar lanchonete, tipo assim, tem muita coisa. A adega é bem baratinha. Tem até, tipo, a adega que já é um próprio meio que uma tabacaria, só que é meio que um bailezinho ali. Então, tipo assim, você tá com fome aqui, tipo, tem uma lanchonete na rua aqui, tipo, nossa, no beco. Tem um lanche aqui que é o X-Tudo, é um bicho desse também, assim. Tá me dando gatilho. R$12,00. A gente não pode mais comer essas coisas. R$12,00 negócio, só de encher assim. Sim. Eu amava. É mal porque não pode mais comer. Tá de dieta, gente. Mas era bom, você saía do rolê assim, maior fome, bêbado, sabe? Se a gente passava lá, nossa, era tudo. Uhum. Ficava aberto lá até as 5, 6 horas da manhã. A desvantagens. Tem coisas assim que incomoda às vezes, uma hora ou outra. Mas acho que tem mais vantagem do que desvantagem. Tem mais vantagem do que desvantagem. É. Gente, aqui dentro o pessoal pensa, a gente, pelo menos, traz nossos amigos. Ai, não tem perigo? Gente, não tem perigo. Aqui a gente anda com o celular assim, que aqui dentro não tem perigo, graças a Deus. Sim, tipo, a gente sente mais segurança andando aqui do que, tipo, saindo lá do metrô e vindo pela vila pra chegar aqui. Uhum. Pelo menos na minha, tipo, concepção assim. É, na minha também. A desvantagem é porque também tem muita gente que tem muito preconceito com a favela. Então, tipo, tem muitos colegas, assim, amigos que, pelo menos, nunca falaram nada. Mas eu tenho certeza que não vem pra cá, não vem ver a gente, por preconceito mesmo. E eu acho isso um pouco ridículo, mas é isso. Isso é, nos momentos, né? Aí, gente, ó, pra finalizar, antes que vocês comecem a comentar, ah, não é favela, é comunidade, a gente mora aqui e eu prefiro que seja chamado de favela. Eu acho, assim, quando a pessoa fala, não é favela... Ai, não é favela, é comunidade. Pra mim, eu acho que tá falando, tá rebaixando a favela. Sim. Eu gosto de falar favela. E geralmente, quem chama comunidade são pessoas que moram na vila. Então, tipo assim, meio que fala assim, ah, eu não vou chamar de favela porque... Eles vão se sentir ofendidos. É, só que na verdade eu me sinto ofendido porque acho que favela é algo negativo. Pra mim, não é. Então, antes que vocês comecem a comentar e tentar militar aí, paz e amor, tá bom? Porque a gente prefere que seja chamado assim, porque a gente mora aqui e é isso. A gente é favela. Favela venceu. A gente pensa muito igual, né? Igual. Tudo bem, meu vocabulário passa pra vocês verem. A gente tem uma conexão psíquica, eu acho. Vamos fazer outra conexão daqui a pouco? Vai gravar um vídeo, menino. Olha, vai desmonetizar o vídeo, você me bater. Ah, eu tô bem aqui, ó. Desconta dele. Gente, bom, eu acho que deu pra vocês... terem um pouco mais de noção, né? Um pouco mais de conhecer a gente um pouco mais. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado por assistir até o vídeo. Deixa um comentário aqui o que você achava que era aqui dentro da favela. Ou se você mora na favela. Ou não sei o quê. Deixa bastante comentário e faz tudo aqui. Curte, comenta, compartilha. Salva o vídeo, se inscreve e siga a gente nas nossas redes sociais, tá bom? Ele salvou o vídeo, ele foi conferir, porque ele não sabia que dava pra salvar. Eu não sabia, pra mim, eu sei que tem salvar publicação no Instagram, mas eu não sabia que aqui... É tipo uma playlist. É. E é isso, gente, ajudando o engajamento das gatas aqui, tá bom? Beijo e até o próximo.